O maestro conta um pouco de história para explicar a composição inédita do Piauí, o lançamento deste DVD. Lá pelos idos de 1800, a missa como gênero musical, com seus cânticos em latim, fazia muito sucesso e atraía um grande público, mais do que as orações e a pregação do padre. Com a reforma de Lutero, tudo mudou e a música foi separada da missa. Após um longo estudo, baseado nos 6 movimentos, entre eles a Glória, o Credo e o Agnus Dei, o Cordeiro de Deus, e o principal, a inspiração, o maestro Aurélio Melo compôs a peça Missa de São Benedito. A peça sacra não foi só por causa da missa, nem da igreja, mas porque foi aqui no adro da igreja de São Benedito que tudo começou. E nas horas mais difíceis, olha só para quem os músicos recorriam, para ele, São Benedito. Eu não tinha muito a condição de pegar, passar o ano ensaiando. Eu costumava juntar os corais, juntava assim, mas na hora mesmo lá é que você tinha a oportunidade de juntar todo mundo e experimentar. Aí eu costumava dizer para as pessoas, digo, minha gente, vamos ter fé que vai dar certo, vamos ter fé em São Benedito. Luciano conta que a produção foi um trabalho de 3 meses. Só a gravação do DVD, que envolveu os 60 músicos da orquestra e a participação do coral Vox Populi, durou uma noite inteira. Eu acho que nunca foi feito um trabalho como esse aqui. E você juntar uma equipe desse porte não é simples, então a gente teve que planejar muito bem. Nós pegamos cada música e planejamos, olha, aqui entra a flauta, aqui vai entrar o violoncelo, então vai ter que ter uma câmara nesse momento. Muitos instrumentos. Muitos instrumentos e a gente tinha que dar conta de todos eles. Não conseguimos dar conta de todos, né? Mas, de uma maneira geral, o resultado para ter sido a primeira, vamos dizer, empeleita nessa área erudita, eu acho que o resultado ficou muito bom.